Vou fazer um bolão no veio sem cabelo. Esse também tá sem cabelo. Já bolão. Agora desceu, eu senti que não tem um útero descendo. Você vai conseguir. Vai nascer. 3, 2, bora. Cada 3 minutos a dor. 3 minutinhos. É de boa. Tô sofrendo muito. Tô aqui, ó, passando mal aqui com ela. Daqui uma horinha você tem um filho, amor. Dois. Vamos preparar o terceiro já. Aí você vai ser menina, amor. Isso, você vai conseguir, meu anjo. Nasceu, meu amor. Parabéns, meu amor. Parabéns. Posso te contar uma coisa? Uma novidade? Dá uma olhada aqui. Dá uma olhada aqui. Olá! Olha só! O Matheus chegou!